Olá pessoal, boa noite. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Olha só pessoal, como é que está a fogueira aqui. Tá um friozinho bom. E aqui está a fogueirinha. Muito linda. Noitinha de sábado. Maravilhosa. Esquentou agora, pessoal. Agora esquentou. É quase 10 horas da noite. Faltou a batata doce para colocar passar lá embaixo. E o milho verde passar depois de final da fogueira. Tá voando no céu, é? Tá Hum, voando. tá, né? Olha. Tem o fogo. Só que ele tá dente. Tá o quê, menino? Tá Tá quente? Só que ele tá dente. Uhum. Só que ele tá dente. Maravilha, hein, Kalel? É. Ó, Oi. você vira aqui, ó. O Billy tá bem atrás de você, esquentando na quenturinha do fogo. O bom é que a fogueira esse horário, o pessoal nem fumaça vai pra lugar nenhum, viu? Só a lavareda pra cima. No vídeo dá pra ver uma fumacinha, mas ela tá subindo todinha pra cima. Tá gostando, Liz, da fogueira? Essa rosa aí. Tá trocando de cor. Tá gostando da fogueirinha? Sim, Legal, né? é legal. Hum. Ai, na minha cara. Quer entrar pra dentro? Daqui a pouco começa a baixar. O fogo pegou bem rápido. Eu coloquei a madeira Tá seco. fininha bem embaixo. Depois foi colocando as grossas em cima. Ó, Mas queima rápido essa demais. Quer? Tá linda, tá linda. né? Aham. Vó, você tá com o celular por quê? Vovó tá filmando aqui a fogueira. Fogueira? É. Linda. Linda. E o Patolinha nem apareceu por aqui. Tá escondido lá no quintal, na parte de trás. Oi, vó. O Calel pegando aí, ó. Hã? Como é que é, rapaz? Calel Hã? pegando. É. Pronto. Eu vou ver porque ela. Vem pegar lixo. Oi, vó. O Calel Pessoal, olha o que restou da fogueira de ontem à noite. Eu aproveitei ontem, pessoal, e aguei com a mangueira, apaguei o fogo para estar aproveitando o carvão. E sobrou muito carvão, tá? Olha aqui. Eu já tava mexendo aqui, ele tá bem molhado, então vai ficar aqui para secar. Aí depois eu vou estar juntando para colocar no saco. Tá colocando no saco que eu separei ali, que era de ração dos cachorros. Porque, ó, vai dar certinho para quando eu quiser usar para as plantas, para assar uma carne. E tá aqui bastante carvão. E a fogueira foi
Muito boa ontem à noite, viu? Aí eu vou mostrar pra vocês aqui as mudanças que eu fiz de algumas plantas que mudei de lugar. O pé de laranja. E dar uma olhada se a rosa do deserto já abriu a flor, pessoal. Vou dar uma olhada aqui pra ver. Aí eu tirei as plantinhas que tinha aqui na paredinha, só deixei uma pequenininha. Olha só, pessoal, eu mudei algumas plantas de lugar. A orquídea eu coloquei pra cá. Decidi de pendurar essas aqui, que eu ia deixar em cima da mesinha. Mas aí eu mudei de ideia. Aí coloquei essa pra cá. Mudei esse negocinho aqui dela, que é o pequeno. Eu tava precisando do maior. Acabou que nem usei, mas vai ficar pra depois. E olha aqui. Pendurei aqui a orquídea que eu replantei. Cortei porque tava murcha as folhas. E coloquei aqui, ó, junto dela, temporariamente, esse pequeno cacto, pessoal. Ele vai ficar aqui por enquanto, para ver se ele desenvolve mais aqui, junto com ela. E aqui, ó, a espada de São Jorge, miniatura, pessoal, que é a espada de São Jorge japonesa, que eu costumo chamar. Lembrar que eu encontrei ela na rua, só uma folha seca, que a folha seca eu já descartei. E aqui é folha nova, tá? Aqui é o galinho que eu plantei aqui do João Gomes. Aí coloquei a outra aqui, ó. Aqui, olha como ficou lindo, pessoal, o vaso, olha. Só, tá? Que é só adubo, pessoal. Aí aqui eu plantei as duas. A outra que tava no vaso, na mesinha, eu coloquei junto aqui desta. Tá linda. Aí agora é esperar desenvolver, tá? Junto com essas aqui. Essa tava no pé de limão, eu trouxe pra cá. Eu acho ela muito bonita. Aí trouxe pra cá junto com as plantas. Só tem um vaso lá. Só um. No pé de limão. Aí, a outra que tava no pé de limão também, ó. Aqui são 4 tipos de planta. Tem essa daqui. Olha só, foi só um galho que eu enfiei aqui. Samambaia eu não plantei, nasceu dentro. Aí aqui tem daqui também. Que os galhos vão caindo, eu vou enfiando nos vasos. E essa outra, pessoal. Olha aqui. Ela é muito bonita. Aí tá aqui. A próxima eu vou dar uma arrumada aqui. Vou deixar ela desenvolver mais um pouquinho essa begônia. E resolvi de pendurar esse vaso também aqui. Dessa plantinha, que a flor é roxa. Olha que lindo. E aqui, coloquei a rosa, a flor de maio aqui. E o vaso com o pezinho de pimenta malagueta e 2 mudinhas de pimenta também de pendurado, pessoal, olha. Como tá ficando bacaninha, viu? Vou arrumando devagarzinho. Eu fiz os ganchinhos aqui, ó. Reutilizando arame farpado. Aí eu faço os ganchos e engancho lá, pessoal. E faço isso aqui, ó. Que fica lindo. Aí aqui no final da tarde pego o sol. Vou esperar crescer as mudinhas de pimenta. Quando tiver bem grande no ponto de fazer as mudas, aí eu vou botar plantando em vasos mesmo. Essa aqui, ó. Aí o botãozinho da flor que vai abrir, pessoal. Essa é malagueta. As 3 é malagueta, tá?
Aqui. Esse daqui também, do vaso. E tem aqui 2 pés de mastruz, tá? Vai ficar aqui. Aqui eu enfiei aqui um talo, que era um pé de pimentão. Aqui também tem outro. Olha só. Aí o pé de pimentão já tem aqui, ó. Saindo um galinho novo. E a rosa do deserto ainda não abriu, pessoal, a flor. Olha aqui. Parece que vai ser bonita, viu? A cor dela. O cróton amarelo. Amarelo com meio alaranjado. Vou deixar ele desenvolver bem pra mim estar fazendo mais mudas dele. E olha que linda a jiboia, pessoal. Ela fica assim, aí às vezes fica também com a folha esbranquiçada. Aqui, ó. Muito bonito. Aqui tem 2 tipos de jiboia nesse vaso aqui. Linda. E agora é só multiplicar as minhas plantinhas. Eu vou mostrar as galinhas ali pra vocês um pouquinho, que tem um tempo que eu não mostro elas. E hoje parece que vai ser quente, viu? Vai ser quente. Cadê elas? Estão escondidas por aqui. Ah, estão deitadas. Ali está, pessoal. Já comeram. Curtindo preguiça. Olha a pescoço pelado. Tá bonito. As penas dele agora tá mudando de cor. Olha só das coxas dele, pessoal. Ele era branco. Era branco, não é mais. Que está bonitão. E as outras aqui. E o rabo já tá grande. Cresce bem rápido. O dia hoje promete, viu, de sol. E os pés de manga, pessoal, tá carregado de flores. Olha aqui. Olha só. Carregado. Vou olhar ali do outro lado pra ver como é que tá também. Aqui, ó. Olha desse lado, pessoal. Agora é que tá saindo flores mesmo, viu? Olha só. Vai dar manga, viu? Vai dar manga e não é brincando, não. Olha o tamanho que tá a pitaia, que já cresceu, pessoal. Tá linda. Aí ela vai cair pra cá. Quando eu comprei essa muda de pitaia, a pessoa falou que é da pitaia vermelha, né? Tomara que seja mesmo, viu? Tomara que seja da pitaia vermelha. E os limões estão ficando maduros. Tudo de uma vez, olha. É limão, viu? Bom pra salada. Olha só, pessoal.
Como amadurece rápido. Semana passada quase não tinha limão maduro. Olha só. Parece tangerina. Muito limão. E é isso, meu povo. Daqui só falta tirar esse vaso aqui, que é uma lata, que tem essa jiboia aqui, ó. São muitas ramas dela que eu saí enrolando. E eu vou querer fazer muda dela depois. Eu acho que eu vou fazer num balde. Em um balde. E olha só. A florzinha já tá ficando murcha. E essa outra aqui, ó. Tá quase abrindo. A suculentazinha. Já secou quase todas as flores, mas ainda tem flores abrindo, pessoal. Quando secar as flores, eu vou fazer novas mudas, tá? Dela. Ela é muito bonita. Vamos ver quanto tempo vai levar para enraizar essa planta aqui novamente. E essa outra aqui, que eu espero que vá para frente, que é o lírio da paz. Eu vou deixar aqui dentro.